s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s <sweak> Olá, caros estudantes! Sejam bem-vindos a mais uma disciplina do seu curso. A disciplina Planejamento Institucional, que iremos apresentar, é imprescindível para o gestor do século 21. O conhecimento que você adquiriu na graduação, na vivência pessoal e na sua experiência profissional, como docente ou como gestor, corrobora a necessidade de planejamento. E da participação dos vários segmentos da comunidade, tanto da interna quanto da externa, em relação ao processo de planejamento institucional, do planejamento estratégico e do projeto político-pedagógico e da avaliação institucional. Desta maneira, o estudo da disciplina Planejamento Institucional trará várias informações. Que auxiliarão no aperfeiçoamento de sua vivência profissional, como também na reflexão de alguns paradigmas estereotipados, que são muitas vezes considerados adequados. Então, convidamos você a discutir conosco sobre a questão do planejamento e da avaliação institucional na escola. Você, na correria cotidiana, como professor, gestor da sala de aula, ou como gestor organizacional, diretor de escola, deve ter sentido a necessidade e a importância de planejar. Porque quem não planeja está menosprezando a sua própria ação educativa. Muitas vezes você atribui a falta de tempo para fazer o planejamento, pois trabalha em mais de uma escola com 40 ou 60 horas. No caso de você, diretor ou diretora de escola, se justifica porque a instituição de ensino é muito grande ou as atribuições inerentes a você são muitas e assim vai. No entanto, afirmamos a você que é a falta de planejamento que faz você não ter tempo. Você já refletiu sobre o quanto seus alunos têm aprendido? O quanto a sua escola se tornou mais prazerosa? O seu trabalho fluiu com leveza? Quando você teve a oportunidade de planejar e avaliar significativamente suas atividades ao longo do processo? Nesse processo de conhecimento do aluno e da escola, você teve tempo. E se preocupou em atender às necessidades específicas da comunidade onde está inserida, planejando seu trabalho a médio e a longo prazo, com a finalidade de construir uma identidade própria. Essa identidade tem nome: projeto político-pedagógico, planejamento institucional, planejamento estratégico e avaliação. Institucional. Planejamento e avaliação de mãos dadas se refere à cumplicidade que ambos possuem na concretização efetiva e eficiente da e na ação. O planejamento é flexível justamente porque possui interferência via avaliação contínua. E esta se realiza face a existência do planejamento que ao aplicá-la oferecerá indicadores para a permanência ou a mudança de rumo planejado. Sugerimos que a cada leitura e atividade realizada, você estabeleça relações do planejamento do dia a dia da escola com a avaliação institucional. Venha aprender mais essa disciplina que oportunizará informações para torná-lo sujeito e agente da mudança. uma folha qualquer eu desenho um sol amarelo. E com cinco ou seis retas é fácil fazer um castelo. Com o um lápis em torno da mão